Se liga aí no que aconteceu com esse carro por falta de revisão. Aí, Léo. Boa tarde, mano. Eu funcionei ele aqui, mano, mas o carro tava parecendo que tava com problema de motor, mano. Aqui no terceiro cilindro dele, mano, ele não... Mesmo quando eu troquei aqui os cabos e a vela, ele não funciona, mano, no terceiro. E... joga muita fumaça aqui no anti-chama também, né? Joga muita fumaça aqui. E também tá com esse barulhinho aí, entendeu? Ele tá com um problema no motor aí, mano. A troca de óleo dele lá foi muito atrasada, acredito, né? Os caras rodou muito aí, judiou bastante o carro aí. E aí ele deu esse problema interno aí, Zé. E aí, Léo, boa tarde. Tudo bom? Então, Léo, aqui no seu carro já retirou o cabeçote, cara. E a junta do cabeçote aqui, ó. A gente avaliou ela aqui, a gente não vê imperfeição não, velho. Não vê ela com sinal de quem queimou ou algo parecido, entendeu? Ela tá amassada assim porque aqui foi na hora de tirar, né? O cabeçote aí, ela dá uma amassadinha, ela é de ferro. Mas essa junta aqui, ó, ela não tá queimada não, cara. O problema aqui, Léo, era isso aqui, mano. Tá vendo aí? Volte a gente fala, esse carro tem um problema interno. Eu vou ir pra aí então, eu vou levar o pistão. Primeiro cilindro, segundo cilindro, no terceiro cilindro ele sempre falhava, né? A gente falava, olha, esse carro não tô conseguindo resolver a questão aí do terceiro cilindro. E ele tá falhando. Aí a parte interna aí, a gente falou aquele dia. E aí entramos nela de novo. Olha a situação do pistão lá, dá dando pra ver os anéis, ó. Olha aí, mano, a situação do cabeçote aí, ó. Se tu observar direitinho aí, ó. Que no quarto cilindro tá de boa. Aí o terceiro lá, que tem aquele mesmo risco lá na camisa. Aí aqui o segundo, né, e o primeiro. Você não vê sinal de quem queimou a junta, né? Não vê o cilindro trabalhando com água, só vê ele bastante úmido aqui de óleo. Isso aqui é tudo óleo, não é água não. Que é o motor que já tava subindo óleo, né, pra cima. Tá vendo? E aí também tem o que aqui? O cabeçote ele tá já corroendo aqui, ó. Próximo à canaleta aí da camisa, né? Ele tá ficando podre aí já, ó. Ele não chegou a afetar ainda, tá vendo? Mas já vai ter que fazer solda aqui. Ó, bem próximo.